Olá, queridos, a paz do Senhor. Esse é o seu ADEC TV e você está no quadro Lições Bíblicas. Estamos começando hoje um novo trimestre da nossa Escola Bíblica Dominical. Nesse novo trimestre, que é o segundo de 2022, nós vamos estudar os valores do Reino de Deus. É a nossa lição bíblica, a relevância do Sermão do Monte para a Igreja de Cristo. Essa lição, essas 13 lições, está sendo comentada pelo pastor Osiel Gomes. É um nordestino muito bom e nós vamos falar em 13 lições. Primeiro, é a lição de hoje, o Sermão do Monte, o caráter do Reino de Deus. A nossa lição tem o textual em Mateus capítulo 5, versículo 11, e está escrito assim: Bem-aventurados sois vós quando vos injuriarem e perseguirem e, mentindo, disserem todo mal contra vós por minha causa. Verdade prática. O Sermão do Monte revela a ética do Reino de Deus, que forma o caráter do cristão. Para quem deseja ser chamado discípulo de Jesus, não há alternativa senão praticá-lo. A leitura bíblica em classe está no Evangelho de Mateus, capítulo 5, versículos de 1 a 12. Como sempre, a nossa lição tem alguns objetivos. O primeiro, analisar a estrutura do Sermão do Monte. Segundo, correlacionar as bem-aventuranças com o caráter cristão. E o terceiro, afirmar a bem-aventurança do cristão. Mais uma vez comigo, professor Joás, estamos começando um novo trimestre. Por Isso. sinal, um trimestre muito bom, que nós vamos falar de Mateus 5, 6 e 7. Bom demais. Lições espetaculares, né? É um tema interessantíssimo, né? E urgente. É muito bacana nos debruçar um trimestre inteiro aí sobre esse tema. Vai ser bênção, com certeza, sem dúvida. Muito bom. Professor, nós falamos na aula passada que iríamos iniciar essa lição e eu quero até aproveitar para falar de novo que você lançou um livro recente agora falando exatamente sobre o Sermão do Monte. Sim. Nós temos uma série aí de três livros, né? Eu passei um tempo aí estudando sobre esses três capítulos de Mateus e, assim, a gente dividiu em três livros. O primeiro livro sobre o capítulo 5, onde eu entendi que o tema do capítulo 5 é a alegria, né? A alegria do reino. Então tem um livro só sobre isso. O segundo, que é o capítulo 6, né? O segundo livro é Comunhão, né? Que eu entendo que é o tema do capítulo 6, é a comunhão do reino, e o último, capítulo 7, a ética do reino. Então nós temos esses três livros aí. O pessoal consegue na Amazon, no Wiclep, né, que é uma editora que imprime sob demanda, com a gente também, né, a gente tem aí à disposição. Eu estou falando isso que é uma hora muito propícia para a gente falar nisso, exatamente que nós vamos estudar uma lição maravilhosa. Isso é muito bom. Deus te abençoe, professor, e vamos caminhar junto nessa lição. Bom, como a gente sempre faz, nós vamos dar uma visão panorâmica aqui. A lição primeira, geralmente, ela tem esse objetivo de dar uma visão panorâmica do que será o trimestre, mas deixa eu só citar as 13 lições. Nós vamos falar hoje o Sermão do Monte, o caráter do Reino de Deus. A lição de número 2, sal da terra, luz do mundo. 3, Jesus, o discípulo e a lei. 4, resguardando-se de sentimentos ruins. 5, o casamento é para sempre. 6, expressando palavras honestas. 7, não retribua pelos padrões humanos. Sendo verdadeiros é a lição 8, orando e jejuando como Jesus ensinou é a lição 9. Nossa segurança vem de Deus é a 10ª lição. Sendo cautelosos nas opiniões, 11ª. 12ª, a bondade de Deus em nos atender. E a última lição, que é a 13ª, a verdadeira identidade do cristão. Então nós vamos falar aí muita coisa em Mateus capítulo 5, 6 e 7, durante todo esse trimestre, esses 3 meses aí. Professor, vamos lá, vamos começar a nossa introdução e a gente vai discorrendo do assunto. A palavra-chave dessa lição de hoje é a beatitude ou a bem-aventurança, e nós vamos trabalhar muito essa bem-aventurança nesses próximos meses aí, né? Isso aí. Primeiro contato aí, né, nas palavras de Jesus nesse sermão é essas bem-aventuranças, né? E parece que é uma introdução que vai nortear todo o sermão. É um tipo de introdução que serve como base para tudo que Jesus vai falar adiante. Então,
Quem quiser entender o Sermão do Monte precisa entender do que ele está falando nas bem-aventuranças, né? E nós vamos trabalhar essa estrutura desse sermão. Hoje a lição é uma lição panorâmica. Nós vamos falar de praticamente todo o contexto do Sermão do Monte. E a partir da segunda lição já vamos trabalhar assim mais especificamente cada assunto dentro do Sermão do Monte. Introdução. O tema desse trimestre é o Sermão do Monte ou o Sermão da Montanha. Considerado a alma do Evangelho, o ensino que Jesus transmitiu no monte se destaca pela sua dimensão prática e releva a essência de um verdadeiro seguidor de Cristo. Ao longo do trimestre, veremos que o Sermão do Monte traz um ensinamento que, em primeiro instante, volta-se plenamente para Deus e, no outro, revela o lado ético do divino reino. Amar o próximo, que é essa ética. Esses dois momentos perfazem os pilares da vida cristã. Assim, o Sermão do Monte é um convite para praticar o que Jesus ensinou. Professor, nós vamos começar falando aqui de uma... vamos falar assim dessa narrativa de Mateus 5. Praticamente em todas as nossas Bíblias vem a epígrafe Sermão do Monte, o Sermão da Montanha. Mas isso aí a gente sabe que não foi bem assim, né? Esse título não foi dado por Jesus. Jesus falou o sermão. Sim. Isso nasceu mais tarde, esse epígrafe. É bom a gente começar falando disso, né? Sim. Você lendo o texto, você percebe que aquilo ali tem mais a ver com um ensino do que com um sermão propriamente dito, né? Então é uma aula de Jesus, né? Um ensino. O título Sermão do Monte, até onde eu pude averiguar, né? Quem cunhou esse termo foi Agostinho. Lá na Patrística, ele foi o primeiro a chamar essa porção do Evangelho de Sermão do Monte. Uhum. E a partir daí parece que gostaram do título, né? E grandes comentaristas da Bíblia e grandes estudiosos dessas porções gostaram do tema e chamaram assim também. Uhum. O Sermão do Monte, o Sermão das Beatitudes, o Sermão das Bem-aventuranças e tem várias nomenclaturas, mas parece que Sermão do Monte ficou cravado aí na memória da maioria. Não é problema falar isso não, tá, professor? Isso é só um capricho que a gente está usando, trazendo de onde veio essa epígrafe do texto de Mateus 5. Isso aqui não é pecado, não é problema nenhum falar isso não. É só um capricho de estudante. E o título não é inspirado, né? O título é coisa que a gente usa como forma de didática, uhum, né, como pedagogia, forma de... Né? Então, o título serve para nortear, né, nossos estudos, nossa compreensão do texto. O título ajuda, em muito sentido, né, na memorização do texto e tem um papel específico, né? Então, não é pecado dizer, não é errado dizer, é o Sermão do Monte. Isso é muito bom. Bom, nós já falamos aí da nossa introdução. Esse Sermão do Monte é um dos capítulos mais, o texto, Mateus 5, 6 e 7 ali, é um dos capítulos dos textos mais estudados do Novo Testamento. Sim. Né? E a gente vê ali a questão doutrinária. Jesus fala de tudo ali nesse capítulo 5, 6 e 7. Né? Interessante esse texto. Tem muita teologia, tem muita doutrina. Uhum. Por isso que, assim, todos os tempos, né, os melhores teólogos de todos os tempos se debruçaram sobre esse texto de forma mais especial. Né? Gastaram mais tempo, investiram mais tempo estudando essas passagens por conta da importância teológica, né, e doutrinária. Muito bom, muito bom. Bom, o capítulo primeiro da nossa lição, a estrutura do Sermão do Monte está dividida em três tópicos. Primeiro, por que Sermão do Monte? Segundo, a estrutura do Sermão do Monte. Terceiro, a quem se destina o Sermão do Monte? Por que Sermão do Monte? A introdução do capítulo 5 de Mateus, os dois primeiros versículos, anuncia o título do Sermão do Monte. De acordo com Mateus 8, versículos 1 e 5 e Lucas 7, 1, é admissível que esse monte estivesse perto de Cafarnaum, geograficamente. Diz que ele estava situado a 6,5 km a oeste do Mar da Galileia, e 13 quilômetros a sudoeste de Cafarnaum. No monte do sermão, nosso Senhor se assentou e ensinou seus discípulos. Duas coisas que eu destaco. A geografia bíblica
E vamos falar assim, o porquê Jesus escolheu esse monte para falar? Jesus estava ali, né, o texto antes disso diz que ele percorria Galiléia, ensinando, curando, pregando nas sinagogas, e fala aí de algumas cidades por onde ele passou. Seguia uma grande multidão da Galiléia, Decápolis, Jerusalém, Judéia e além do Jordão. Então, ele percorreu essa região, né, pregando, ensinando, fazendo sinais, maravilhas, né, aqueles milagres que a gente conhece, que são narrados no Evangelho. E uma multidão passou a acompanhá-lo por onde ele ia. E ele sempre se compadecia da multidão e ele escolheu essa região, esse lugar, né, possivelmente é mesmo ali perto de Cafarnaum, né, a região que está sendo narrada ali no capítulo 4 de Mateus, dá margem para a gente dizer que não é muito distante dali, né, daquela região. Então, tem até hoje lá um monte chamado, né, o Monte das Beatitudes, né, chamado assim pelos cristãos, né? E ele compadeceu-se da multidão e escolheu um lugar mais adequado, né, onde ele falaria e todos teriam a possibilidade de ouvir, né? E ele dirige essa multidão para esse lugar e começa a ensinar. A prioridade ali são seus discípulos. Ele já escolheu 4 apóstolos, né? E tem alguns discípulos que já estão há mais tempo seguindo, então a prioridade é ensinar esses discípulos que o seguem, né? A multidão ouve por compaixão. Ele quer espalhar o seu ensino para todos que estão ali. Então ele procura um lugar mais adequado para isso. Eu achei uma observação muito boa que você fez agora aí. Primeiro, a questão geográfica, a posição do vento, as pessoas estão ouvindo, não tinha caixa de som igual a gente tem hoje. Né? Acústica deve ser levada em conta, né? E precisava ter um pulmão muito bom para falar em alto e bom tom, e por aí vai. Outra coisa que eu destaco, professor, é que o pastor Zé é um bom professor, tá? O comentarista, ele é um ótimo professor. Ele tem 4 graduações. Ele é muito bom. Tem uma pós aí de ensino superior. Sim, sim. Mestrado. Ele é bom, ele é bom. E isso dá peso ao comentário. E outra coisa que eu destaco aí, o início de Mateus, do Evangelho de Mateus, Mateus escreve para os judeus, ok? Então, quando a gente pega o capítulo 1, 2 e 3 ali, Mateus se concentra na genealogia, no nascimento de Jesus, o primeiro contato ali, a revelação, a encarnação do verbo e a aparição dele entre os homens, né? Então, os 3 primeiros capítulos, Mateus se concentra nisso aí. Tanto é que ele traz a genealogia de Jesus sendo filho de Abraão e filho de Davi, isso é fato. A genealogia de Mateus é interessantíssima. É magnífico esse texto. Para quem não gosta de genealogia, né, tem muita gente que não gosta, mas é muito bom remontar essa história aí e trazer esse fato, porque a promessa é que ele viria da tribo de Davi, da tribo de Judá, e ele vem remontando isso lá em Abraão. Então isso é muito bom. E o capítulo 4, quando o Espírito leva Jesus para o deserto para ser tentado, e logo em seguida Jesus vai orar e começa a escolher os primeiros discípulos. Então, pelo que diz Mateus 5 ali, você citou isso muito bem, que tinha 4 discípulos, Pedro e seu irmão, e Tiago e João. Pedro e André, Tiago André e João. André e Simão Pedro, Tiago isso. E João. Os 4. Lucas 6 vem citando o nome dos 12, mas Mateus ele foi mais específico em dizer os nomes ali a princípio, que Jesus depois, posteriormente, foi escolhendo os demais. Sim. E tal. Né? E teve gente que estava com Jesus e não... Natanael, por exemplo. Né? Ele teve contato com Jesus e muitas pessoas, não estou dizendo que é o caso de Natanael, mas alguns discípulos de Jesus deixaram ele. Não estou falando dos 12, mas tinham outros que acompanhavam que deixaram. E um outro fator geográfico, para a gente encerrar esse ponto 1 aqui, é que você citou aí a multidão de pessoas que seguiam Jesus. Eu vou falar só uma dessas regiões, que é a região de Decápolis, para quem não sabe, está em casa aí. O que é isso? Decápolis era um aglomerado de 10 cidades. Uma delas era Gadara. Né? Então, se tinham 10 cidades grandes, cidades portuárias, marítimas, que estavam ali em volta. Então, era muita gente que seguia Jesus. Muita gente. Se eu olhar no capítulo 4, no final aí, no verso 25,
a quantidade de cidades que é citada aí, uhum. e tem gente de todas essas cidades uhum. seguindo Jesus, é bastante gente. Muita gente, muita gente. Então a gente vê aí que Jesus tinha uma turma de seguidores aí, né? É. Muito bom. A estrutura do Sermão do Monte. Primeiro nós falamos aí por que o Sermão do Monte, né? A estrutura de onde foi. Agora a estrutura do sermão mesmo. Para alguns estudiosos, o Sermão do Monte se fundamenta na narrativa que começa em Mateus 1, versículos 4 a 16. O desdobramento dela envolve a genealogia de Jesus, os sete cumprimentos proféticos que aparecem nesse evangelho. Então nós estamos falando aqui do Emmanuel, o nascimento em Belém, o chamado do Egito, o choro de Raquel, o chamado Nazareno, João Batista, uma grande luz. Então o Sermão do Monte é basicamente isso aqui. Então Jesus, no Sermão do Monte, ele fala das bem-aventuranças, o sal e a luz, que Jesus é o cumprimento da lei, atos de justiça, declaração de sabedoria, e a gente vê essa narrativa aí tudo em Mateus 5. Sim, Mateus 5 traz essa base, né, para o sermão, e a base está no caráter do reino. Uhum. Existe um caráter fundamental do reino de Deus, e aqueles que fazem parte do reino, de alguma forma, desenvolvem esse caráter e manifestam esse caráter em sociedade. Uhum. Então, essas bem-aventuranças nada mais são do que a manifestação desse caráter do reino de Deus uhum. naqueles que compõem esse reino, né? Porque aí tem uma teologia aí do reino inaugurado, né? É algo um pouco mais complexo, não dá tempo da gente comentar aqui, mas o reino de Deus já veio, já está no meio da igreja, daqueles que seguem a Cristo. Uhum. Né? Então, no meio desse reino, o caráter do reino já se manifesta, né? já é efetivo o caráter do reino e a sua manifestação entre esses que compõem o reino. Uhum. E as bem-aventuranças é a manifestação desse caráter. Eu fico fascinado, professor, com tanto de informação só no capítulo 5 de Mateus. Isso. Os 13 primeiros versículos, quando Jesus fala das bem-aventuranças, você já traz um estudo assim para a gente debruçar e falar e muito tempo sobre isso. Só os 13 primeiros versículos. Teve recentemente, né? Recentemente, assim, há alguns anos atrás, né? John MacArthur deu uma série de sermões sobre esses três capítulos de Mateus, e ele ficou meses falando, né? Ele ficou meses falando, e só nesses primeiros 13 versículos ele ficou semanas falando. Então o conteúdo é muito rico teologicamente e doutrinariamente também. A igreja podia gastar mais tempo sobre esse conteúdo, e com certeza nós cresceríamos, né, como igreja substancialmente se a gente debruçasse mais tempo sobre esse ensino de Jesus. É a base, né, professor? A gente vê ali a base do evangelho em todos os sentidos. Isso é muito bom. Bom, nosso tempo está terminando nesse primeiro bloco aqui. Deixa eu dar uma corrida aqui para a gente falar a quem destina o Sermão do Monte, que é o tópico terceiro aí. Os ensinamentos ou o ensino do Sermão do Monte podem ser considerados princípios esboçados por Cristo, que revelam a verdadeira característica do seu reino messiânico. A princípio, podemos dizer que o Sermão do Monte foi direcionado aos discípulos. E a gente vê isso aqui. Em Lucas 6:20 tem essa narrativa, e também em Mateus 5. Mas também a boa parte da multidão que ouvia. Claro que eles replicavam isso depois. Portanto, o Sermão do Monte é destinado a todo crente que nasceu de novo. Então a gente tem essa informação hoje para nós. Bom, professor, nós já falamos aí por que o Sermão do Monte, de uma forma geográfica, né? Falamos aí a estrutura do Sermão do Monte, dessas bem-aventuranças, dos tópicos que foi trabalhado, e agora quem se destina. E a gente já falou também que Mateus escreve para judeu, né? Jesus está falando para os discípulos primordialmente, porque ele está falando de coisas aqui, como a gente já comentou, que são o caráter do reino, né? A ética do reino, a alegria que o cidadão do reino tem naturalmente só por ser cidadão do reino. Então ele está falando primordialmente para os discípulos. Isso acaba
ecoando, é lógico, naquela grande multidão que seguia, e muitos daqueles posteriormente se tornariam discípulos, então já tinha essa base de ensino do próprio Senhor Jesus, mas a sua intenção ao ensinar isso que ele está ensinando aqui é atingir primeiro aqueles discípulos que o seguiram, né, como mestre e senhor. E é interessante, professor, quando a gente fala disso para os discípulos, exatamente a gente vê os três principais discípulos ali, os mais próximos, Pedro, Tiago e João, foram os primeiros a serem chamados e os primeiros que ouviram também o Sermão do Monte. Ou seja, sim, a gente vê posteriormente os escritos desse discípulo, tanto que se aproxima dos escritos do próprio Jesus, da fala do próprio Jesus. Isso é muito bom. Muito interessante. Muito bom. Nós vamos dar uma pequena pausa aqui, vamos para o intervalo e voltamos já já com o segundo bloco dessa lição maravilhosa. Não saia daí que daqui a pouco a gente está de volta com mais esse comentário glorioso da Palavra de Deus. Seja bem-vindo ao novo site da Assembleia de Deus Caratinga. Agora ele está completo para você acompanhar bem de perto tudo sobre nossa igreja. Nele você encontra um pouco de nossa história, onde nós estamos, nossos horários de cultos e endereços de nossas filiais. E ainda você poderá fazer seu pedido de oração, sua contribuição, acompanhar nossas notícias, entrar em contato conosco e muito mais. Mais uma forma de você acompanhar tudo o que acontece na Assembleia de Deus Caratinga, de onde você estiver. Acesse agora assembleiadedeuscaratinga.org. Uma verdadeira história de fé, renúncia, desafios e conquistas. Você irá se emocionar e extrair lições extraordinárias da biografia de um dos mais expressivos líderes do movimento pentecostal no estado de Minas Gerais. Recomendada por influentes líderes cristãos. Adquira agora mesmo Ari Coelho, um legado de fé, e descubra detalhes de uma história de vida que pode transformar a sua. Um produto com a qualidade CPAD. Estamos de volta com o seu ADEC TV. A lição bíblica de hoje é o Sermão do Monte, o Sermão da Bem-aventurança. Nós estamos falando de Mateus capítulo 5. Bom, no primeiro bloco nós falamos da estrutura do Sermão do Monte, professor, e agora a gente vai falar das bem-aventuranças e o caráter dos filhos de Deus. Já falamos que a estrutura do Sermão do Monte, Mateus capítulo 5, os 13 primeiros versículos ali já dá uma mensagem para a gente falar em muito tempo, um estudo, na verdade, né? E agora a gente vai falar o que são as bem-aventuranças. Segundo, o reino de Deus e seu caráter. E terceiro, dentro desse tópico aqui, a gente vai falar aí do ponto 3, né? Somos bem-aventurados. Então nós vamos trabalhar muito bem aí o súdito do reino de Deus e por aí vai. Primeiro, o que são as bem-aventuranças? A expressão bem-aventurados é um adjetivo plural grego, makarioi, que significa felizes. Essa expressão trata das qualidades presentes na vida dos que dependem de Deus, que são sob seu domínio e soberania e seguem Jesus com sinceridade. Ele ainda refere tanto ao presente quanto ao futuro. Nesse sentido, o salvo está consciente das promessas divinas para o futuro, a fim de que viva piedosamente em Cristo e desenvolva as virtudes presentes no Sermão do Monte. Ou seja, a vida começa, né, já falamos no tópico anterior, para quem que é o sermão? Para todos aqueles que passaram pelo novo nascimento. E aí vai dar as diretrizes desse reino. Eu acho isso muito legal, professor. É muito bacana, porque bacana não é uma palavra boa, né? É muito interessante porque a palavra que aparece aí no verso 3, né? Bem-aventurados.
quando começa de fato aí essas bem-aventuranças, Macário, né, está citado aí pelo comentarista, ela é uma versão grega da palavra Ashrei, do hebraico, né, que aparece bastante no Antigo Testamento. A gente lembra logo de cara do Salmo 1. Bem-aventurado o varão. Aquilo ali ela tem um sentido plural e um sentido presente e futuro. Né? Isso é muito interessante, porque o que o salmista, o que Jesus está dizendo aí com as bem-aventuranças é que é feliz, mas é uma felicidade plural, né? Então é uma felicidade múltipla, é feliz em aspectos diversos. E é agora e no futuro. Você passou a andar com Jesus, você passou a ser parte integrante do reino de Deus, né? Mateus usa reino dos céus, muito mais do que reino de Deus. Você passou a integrar esse reino, você já manifesta o caráter do reino, que é as bem-aventuranças. Então você é feliz, muito feliz, de forma múltipla, e a partir de agora para sempre, né? De agora para o futuro. Você não vai mais passar por infelicidade, porque até os momentos mais tristes, mais terríveis que você passa como cidadão do reino, você passa por eles com alegria. Essa alegria que compõe o reino, que é parte do reino. Parece que entra em choque, né? Felizes os que choram. Parece que não faz muito sentido uma frase desse tipo, mas para o cidadão do reino faz todo sentido. Né? Então é isso que Jesus está ensinando aí. Essas bem-aventuranças é a alegria, a felicidade que é própria do reino dos céus. E qualquer um que for inserido nesse reino, daí para frente, o que espera é alegria de verdade e felicidade verdadeira. Bom, professor, você falou nesse texto de Mateus, bem-aventurados que choram, é o versículo 4 de Mateus 5. Eu voltei na leitura bíblica em classe aqui para a gente só dar uma frisada nessa coisa rápida. Bem-aventurados que choram, vírgula, aí faz a separação de uma frase para outra, né? Faz a conexão. Por que eles são bem-aventurados? Porque eles serão consolados. Aí, a conclusão disso aí, a gente vê aí no versículo 11, 12, principalmente o versículo 13, né? Exultai e alegrai-vos, porque é grande o vosso galardão nos céus, porque assim perseguiram os profetas que foram antes de vós. Então a gente vê a explicação. Olha o versículo 10. Bem-aventurados que sofrem perseguição por causa da justiça, porque deles é o reino dos céus. Então sempre tem uma justificativa e tem a explicação disso aí. Então, é o que nós falamos, esses 13 versículos são essenciais para tudo cristão. O cidadão do reino, ele é feliz, ele se alegra até quando está sendo perseguido. E isso é muito comum, né? É estranho alguém que é cristão e não sofre perseguição nenhuma por causa de Cristo. Aí é estranho. O comum é desde a inauguração do reino aí até agora, sempre que alguém começa a andar com Cristo, ele sofre algum tipo de perseguição só porque anda com Cristo. E ainda assim ele é feliz, até na perseguição. A felicidade não depende de nada nesse mundo, depende do reino, de Cristo estar, e seu reino. De estar em Cristo, de estar Cristo. No reino. Muito bom, muito bom. Bom, professor, nós vamos falar muita coisa boa nesse trimestre. Essa lição promete muita coisa boa. O reino de Deus e seu caráter. Bom, nós falamos aqui as bem-aventuranças que são, e agora a gente vai falar do reino de Deus e o seu caráter. No Evangelho de Mateus, identificamos a chegada do reino de Deus e a pregação de Jesus a respeito do Evangelho do reino. Mas o que seria o reino de Deus? Na Bíblia, o reino de Deus é comparado a uma semente, a qual se desenvolve ao longo do tempo, de modo que podemos falar a respeito do seu reino presente e de um reino futuro. A expressão reino de Deus declara a soberania, o reinado e o governo de Deus atuando em tudo. E nós vamos falar aqui pelo menos 4 tópicos. Primeiro, o reino no coração, a expressão reino de Deus declara a soberania.
o reino no coração, a chegada do reino como salvação, igreja, expressão do reino de Deus, e toda a criação e a volta do Senhor. São pontos do reino de Deus. Mateus, ele fala bastante sobre o reino, e ele está escrevendo para judeus, e ele tem o cuidado de usar o termo mais adequado para quem se dirige a esse tipo de público. E ele usa pelo menos 43 vezes a expressão reino dos céus. E ele usa pelo menos 5 vezes a expressão reino de Deus. Tem uma passagem lá em Mateus 19 que ele usa as duas expressões juntas, no mesmo texto. Não me lembro se é a altura do verso 23, por aí. Então ele usa essas duas expressões, mas ele dá preferência a reino dos céus por conta do público-alvo do seu evangelho. E esse reino, de acordo com o que Jesus mesmo está ensinando, ele vai se manifestar integralmente, né, num futuro, já descrito nas profecias amplamente no Antigo Testamento e a partir de Jesus também, onde Jesus vai governar esse mundo literalmente, né, por 1000 anos. Todos os povos vão se sujeitar ao seu governo. E aqui ele está dizendo que, em Mateus ele diz isso muito, que apesar desse reino ter essa perspectiva escatológica, ele já foi inaugurado, né, por Jesus mesmo, né, no meio dos seus discípulos, desses que são os primeiros embaixadores desse reino, para que o caráter do reino, a ética, a moral, a comunhão, a alegria do reino se manifestem através deles e o mundo tenha uma degustação, né? Uma primeira impressão do que vai ser esse reino quando Jesus vier de fato, né, para reinar literalmente sobre todas as nações. Uhum. Muito bom isso aí, professor. E a gente vai concluir falando o seguinte, o susto do reino. A primeira sessão do Sermão do Monte destaca 8 qualidades que formam o caráter dos súditos do reino de Deus. Então nós estamos vendo o rei, o reino e o súdito. Ou seja, a gente vê isso por completo aqui na Terra. A gente vê o domínio de Deus no seu reino. Isso é fato, tá? Primeiro, quebrantamento, choro, mansidão, retidão, que é justiça, misericórdia, pureza, pacificação e perseguição por causa dos valores do reino. A gente vê isso aqui claro em Mateus 5. Sim. Quando a gente fala desse reino, nós estamos falando da expressão de Deus para esse homem. Ou seja, dá a impressão que Deus volta lá no princípio, né, naquele governo teocrático. Não dá a impressão disso, professor? O reino de Deus ele já vem sendo demonstrado já desde o começo, no povo de, através do povo de Israel, né, o povo que ele elegeu para manifestar o seu caráter, para ser os primeiros embaixadores, né, desse reino. E assim, a gente já viu essa degustação que a gente está falando aqui, a gente já viu o governo de Deus nesse povo. Eles tiveram um governo teocrático, Deus governando a nação por um período extenso, e eles não gostaram muito dessa diferença. Por que a gente é tão diferente das outras nações? Nós queremos um rei. E assim, ainda no período dos reis, né, de Israel, a gente vê o reino de Deus se manifestando, porque quando alguém reinava sobre Israel de acordo com a vontade de Deus, Deus disse sobre Davi, por exemplo, né, achei a Davi meu servo, né, e Davi é segundo o coração de Deus, né, Deus declara isso, ele é segundo o meu coração. E os que vieram depois, né, que foram bons reis, reinaram segundo o seu pai Davi, né,
Então, segundo o coração de Deus, de acordo com a vontade de Deus. Então, você vê o reino de Deus manifesto de várias formas já no Antigo Testamento. E aqui no Novo Testamento, a gente vê através do ensino de Jesus. E por isso que a gente disse no começo sobre essa característica das bem-aventuranças serem manifestação do caráter do reino, porque há muita controvérsia e há muito mal entendido sobre o sentido dessas bem-aventuranças. Durante a história da igreja, muitos teólogos, muitos comentaristas entenderam equivocadamente. Né? Isso aqui, essas bem-aventuranças, são coisas que se eu fizer, eu alcanço salvação. Né? Os mais legalistas. Uhum. Não é isso que Jesus está falando aqui, nessas bem-aventuranças, é que eu tenho por obrigação agir assim se eu quiser fazer parte do reino de Deus, da igreja e tal. O sentido aí não é esse. O que Jesus está dizendo é que o reino de Deus já está no meio do seu povo. Né? E esse reino ele se manifesta através desse caráter. Então, se você está inserido nesse reino, você é contrito, você é humilde, você é pacificador, você promove justiça, você tem fome e sede de justiça, então você vai à caça, né? Você vai promover justiça. Então, você faz essas coisas porque você é do reino. Né? Você não faz para pertencer, você não faz para ser. Então, eles são uma manifestação do caráter do reino, não um paradigma, né? Uma manifestação. Quem está no reino age dessa maneira. Uhum. Eu não faço boa obra para ser salvo. Essa é a lógica. As boas obras são feitas porque a pessoa já é salva. É isso. É o reino. É isso. O reino. Bom, professor, nós vamos falar agora do tópico terceiro, somos bem-aventurados. E a gente vai trabalhar esses dois subtópicos aí, a beatitude na vida dos salvos e a prova de que o cristão é bem-aventurado. E a gente encerra a nossa lição. Ponto 1, a beatitude na vida dos salvos. Salvo em Cristo, o seguidor de Jesus vive a beatitude, isto é, estado permanente da perfeita salvação e plenitude. Eu achei isso aqui sensacional. Estado de felicidade e serenidade, independente da situação, professor. A gente vê ali um monte de contexto contrário a essa pregação do evangelho moderno de hoje aí. Você não pode sofrer, você não pode ter doença, você não pode passar por isso, porque você é crente. E não é isso que Jesus está falando aqui. Tem nada a ver com isso. E a gente vai ver isso. Isso ocorre porque os discípulos de Jesus desfrutam do favor de Deus e manifestam atitudes que mostram coerência com a ética do reino de Deus. Humildade, mansidão, retidão, misericórdia, pureza, pacificação, disposição para o perdão e tantas outras coisas aí. E a gente encerra falando o seguinte, a prova de que o cristão é bem-aventurado. O cristão que pratica as 8 beatitudes do Sermão do Monte domina o eu carnal, vive em Cristo, entra numa nova dimensão espiritual e vive a bondade de Deus. Professor, a gente vê muita coisa de Paulo aqui, não vê? Pois é, eu vejo, Paulo replicou muito esse ensino de Jesus. Alguém que eu vejo que fez isso, Tiago, a sua carta, não tinha como ser mais prático. Né? A carta de Tiago vai muito nesse sentido aí, você é cidadão do reino, então haja como tal. Tem muito de prática ali. E assim... Uma vez inserido no reino, há uma ética do reino, há um caráter do reino. E eu devo, uma vez que eu sou cidadão do reino, eu devo agir como cidadão. A gente chega a ser chamado por Paulo de embaixadores do reino. Né? E se eu sou embaixador do rei, poxa vida, né? As pessoas olham para mim como um representante dele. Então, eu não posso agir aquém das expectativas dele e das pessoas. A gente vê, muito no capítulo 6, né, do Sermão do Monte, a gente vê que Jesus tem expectativas
com relação a esses cidadãos do reino. E, assim, a gente deve, sim, conscientemente, porque o Espírito já produz esse caráter em nós. É, o que a gente precisa fazer é agir conscientemente manifestando esse caráter. Reproduzir aquilo que ele já plantou em nós, como caráter do reino. É, então, a gente, diante de escolhas, né, entre ser humilde ou ser arrogante, eu, como cidadão do reino, bem-aventurados os humildes. Né? Eu devo escolher o caminho da humildade. Então, esse é o caráter do reino. A gente tem sempre oportunidades de manifestar esse caráter. Isso já está em nós. Né? O que acontece é que alguns preferem não fazê-lo, né? Por conta de fatores aí, dos mais diversos. Que Deus nos ajude, né, a manifestar esse caráter do reino, a nos comportarmos como cidadãos do reino dos céus, que é o que ele, a forma como ele nos chamou, né, e é o caráter que ele produziu em nós, que a gente manifeste isso para que o mundo saiba, né, que há um reino que já foi inaugurado. Nós vamos ser muito confrontados durante essa lição, professor. E um desses confrontos de Jesus para nós, seres humanos, é exatamente viver na contramão do que o mundo ensina, do que o mundo prega hoje. Então o Evangelho, ele é muito confrontador. Sim. E a gente precisa estar disposto a entrar no reino, a fazer parte do reino, a deixar que o reino faça parte da nossa vida, e tudo vai mudar. É, falar de humildade num mundo como esse, falar de mansidão num contexto que nós estamos vendo em pleno século XXI, onde as coisas, os valores estão invertidos, isso é quase que ser um retrógrado. Então, assim, a gente precisa, e que seja, né? E que as pessoas falem isso da igreja, falem isso do reino. Mas o correto é o que está escrito na palavra de Deus. Isso aí são valores inegociáveis. Os valores do reino são inegociáveis. E se a gente for xingado, ofendido, se chamar a gente de fundamentalista, de ortodoxo demais, de fanático, por causa da obediência à ética do reino, ao padrão do reino, que seja, né? O próprio sermão aí, nas bem-aventuranças, termina dizendo que nós somos felizes, bem-aventurados, né? Se a gente for perseguido assim por causa da justiça do reino. Exultai-vos e alegrai-vos, porque é grande o vosso galardão. Né? Sair pulando, dando gritos de alegria. E não é isso que a gente vê. A gente vê hoje as pessoas choramingando nos cantos fora, cheio de mimimi, porque alguém falou mal dele por causa de Cristo. Vai querer revidar e tudo mais. Então não vamos ser muito confrontados durante essa lição. É isso. Muito aí. Bom. Nós queremos te agradecer pela companhia. Chegamos ao final dessa lição maravilhosa. Se Deus nos permitir, semana que vem estaremos de volta. E queremos te fazer um convite. Continue conosco, tá? Venha participar de uma lição com a gente presencial em uma das nossas igrejas, espalhadas aí por toda Caratinga. E você aprenderá um pouco mais da palavra de Deus. Deus te abençoe, te guarde. Um forte abraço e até a próxima semana, se Deus nos permitir.